gente, curtindo um sonzinho aqui na feira. Agora você, que não consegue imaginar, vem, pois na Imaginarium tem. Cinderela, me diga agora se eu não tombei com a sua cara. Quem falou que eu não tinha o meu sapatinho de cristal? Aqui, na Infinity. Falei pra vocês que a feira Gift Fair, que acontece na Expo em São Paulo, era um luxo só. Me despeço de vocês com muito carinho. Agora eu aqui na minha poltrona causante, descansando, curtindo essa feira maravilhosa. Espero que vocês gostem. Um grande beijo pra todos os meus telespectadores do programa The One. E eu, Paulo Fonseca, peço, fiquem sempre com Deus.